Um caminhão de lixo não consegue segurar um titã! Nós já vencemos o Thanos, pai. Mas podemos vencer ele de novo, se você quiser. E aí, você tira o lixo. Tá certo, você venceu o Thanos. Mas consegue destruir eles? Vermelho é pra parar! E verde também é pra parar, nesse caso. Deixa as piadas de cores pra mim, duende! Por quê? Você tá verde de inveja? Já chega, seus tontos! Qual dessas pedras do infinito tem um botão de mudo? O papai tá realmente entrando nessa. Tô nem aí pra quantos vilões vocês são. A gente ainda consegue ultrapassar vocês. E quem é que tá falando de corrida? Hulk Vermelho detona! E fui! Bobeou, dançou. Espero que esteja com fome. Hora de fazer um sanduíche de herói. Não seria sanduíche de vilão? Não, nós que somos o pão. Esquece isso, você já é. Eu tenho que discordar. Desde quando o Hulk é detonado? Juntos nós somos indestrutíveis. Mas eu sou indestrutível sozinho! Vocês ainda estão em desvantagem! Titãs não sabem contar! Nós somos quatro, cara! Conta de novo! Isso parece trapaça! Agora é com a gente! Eu tenho um plano! Vou pegar o grandão pra segurar ele! Ou podemos ir com a minha sagacidade! Meus olhos! Velocidade máxima não precisa ser em grupo. Cuidado! Toma cuidado você! Voltem aqui, seus tolos! Aqui, gatinho, gatinho, gatinho! Foi mal. Hã? Mas você ficou pra trás. Até logo! Ai, não! Viu? Meu plano é melhor. Deveria dizer isso pro Hulk Vermelho, porque ele voltou. Hulk esmaga! Vamos no meu plano? Tá bom. Acho que tá na hora da gente dar um tempo. A sua derrota vai ser perfeita. Aposto que eles vão te arrastar pra baixo. Você não pode cair naquilo que não vê. Minha visão é 10 de 10. Se segura, aranhazinha! Valeu pela carona! Valeu você pela forcinha, grandalhão! Já chega! Eu ainda tenho cavalos infinitos no meu carro! Vai ter que me pegar! Eu não consigo ir mais rápido. Tá tudo bem. Apenas ser rápido não é suficiente. Mas a gente não tá sozinho, não é? Isso quer dizer... Isso mesmo. Simbora! Trabalho em equipe! Vamos ficar juntos. Isso aí! E segura firme! Sai da minha frente! Isso deveria ter sido um estalo! Show de bola! Parece que o Thanos vai tirar o lixo. Sim, ele perdeu. Mas quem venceu? Eu venci. Valeu pela ajuda. Bom, eu acho que o lance de trabalho em equipe deu certo, né? Você tá certo. Não teria conseguido sem o Pantera Negra, irmão. Não, você venceu de forma justa e limpa. Mas o Rocket tá pronto pra mais uma rodada. Mais uma rodada? Demorou. Manda ver. Eu fico com o Homem-Aranha. Bobinhos. A gente vai correr de novo. Mas com um exército inteiro de Hulks.